Alguns achavam que eu devia passar faixa para aquele cara. Eu não passo a faixa para ladrão. Ele trouxe de volta para o seu governo todos os condenados, todos aqueles que roubaram centenas de bilhões do nosso país. A própria Petrobras, que nós conhecemos muito bem. O último governo do PT entregou uma dívida de 900 bilhões de reais.